Galerinha, pois é, hoje vai ter treino. Esses dias todos parados. Vou fazer um treinamento hoje, eu não sei se vai ser coxa, o que é que vai ser. Fiquem de olho aí. Mas já voltei a comer direitinho, porque no carnaval eu dei uma saída, sabe? Uma coisinha peixe, assim, uma saidinha peixe. Mas voltamos. O negócio lá de baixar o peso, sinceramente não sei o que foi que houve. Mas enfim, acho que amanhã ou próxima semana, vou ver se eu consigo aumentar aí alguma coisa. Esse final de semana vai ter o aniversário da minha prima, né, da Temis. Falei pra vocês que vai estar em outro vídeo, eu acho. E enfim, acho que eu vou dar uma escorregada de novo. Mas enfim, vamos que vamos. Hoje vai ter treino, vou fazer tudo pra filmar pra vocês. Batata toda boa. Olha só, tá tão boa que tá. Vamos ver se eu consigo. Pronto. Tá desmanchando. Ei, vai dar trabalho aqui. Tô vendo. Aí tem outras. Tá dura igual. Essa tá dura feita peste. Vai ficar aí. Fala galera, bora puxar. Vai ser peito e braço e não vai ser pesado. Vai ser de boa. Vou botar muita carga não. Se der pra eu botar muita carga, beleza. Aí eu vou utilizar da pirâmide. Beleza? Esses dias todos parados aí, né? Carnaval, essas coisas todas. Aí não rola chegar já arrebentando não. Senti da última vez que eu fiz isso. Eu prefiro não fazer mais. Então se rolar pra vocês vai ter peso, se não rolar vai ser repetição até a próxima semana. Também já tá acabando, né? Quinta-feira. Bora tentar fazer 40 quilos. Tentar fazer uma de 12, uma de 10 e duas de 8. Tô aqui com um parceiro me ajudando, fazendo os vídeos e ajudando aqui no treino. Pra ver se ele cresce. Pra ver se eu cresço. Tá muito pequeno. Galera, é o seguinte, eu coloquei 80 aí, né, professor? É, 80. Tem 80 lá, com a barra 90. Aí vou tentar fazer 2 de 8 agora, com mais 20 quilos. Vamos ver se dá, se não der eu desço o peso. Beleza? Então vamos que vamos.
Vai. Bora, mais um. Oi. Como é, professor? Pra se pendurar, né? Pra puxar, né? São uns caba bons pra ajudar, viu? Desse jeito, pedindo pra Adarildo pendurar num negócio que já tem 120 quilos. É sacanagem. Galera, pedi uma ajuda ali pra Adarildo, que eu só consegui fazer 6. Me senti inseguro. Ah, aquelas velhas bad que vocês já sabem. A galera do outro canal já sabe como é, né? Fiquei na insegurança do capiroto aqui, só fiz 6. Pedi pra Adarildo ficar ali atrás, que não rola não. Agora eu vou reduzir. Acabou as pilhas já do coroa aqui, viu? Vinte. Galera, eu reduzi tudo. Vou cair de 120 para 30 quilos, 60 quilos e 90 quilos. Boa pilha do careca, mano. 90 quilos parece que tem uma tonelada. Pack deck agora, depois de pack deck, os braceta, né? Bíceps e tríceps. Pack deck, um dos melhores que tem. Vamos trabalhar 10 repetições aqui, 3 de 10. Mais uma vez, pirâmide, busca direta com barra W. Executar 10 movimentos com 20 quilos, 10 movimentos com 40 e talvez 10 movimentos com 60. Acabei esquecendo. Tô treinando o bíceps martelo.
Essa é a última, foi mal. Não lembrei de mostrar pra vocês, não. Pegar suave agora com busca concentrada. Aí a gente vai para tríceps. Bora para tríceps. Fazendo no puxador mesmo. Meteu doido logo aqui. Bora de francês agora. Francês, depois corda. Ainda vou treinar a corda, tríceps corda, mas vou finalizar com vocês aqui porque eu já estou em cima da hora. Tô em cima da hora e não vai rolar, beleza? Mas o corda vai funcionar da seguinte maneira: vou trabalhar leve, 12 repetições aí, 3 séries de 12 repetições e é só, beleza?